Vocês têm um inimigo comum, tem que destruí-lo, une-se todo lá, bota mentira para todos os lados, bota o WhatsApp. Não, e aí, o financiamento ilegal. Pior, além de utilizar um meio de comunicação de forma ilegal, como utilizar o WhatsApp, o financiamento é ilegal, é caixa 2 na veia. O que esse dono da Havan está fazendo? Aliás, um nazista esse cara. Né? Canalha! Racista, canalha, é isso que ele é. O que ele está fazendo é ilegal. Ele tem que prestar contas do que ele está fazendo. Aliás, tinha que ser pedido a prisão preventiva dele para que ele não... empresários que estão participando desse processo, para que não continuem fazendo, para que não continuem fazendo o que estão fazendo, fraudando a vontade do